Eu sou a Rose. Eu sou a Ju. E nós estamos aqui para mostrar mais um grafite belíssimo novamente no... aqui no Colégio Imaculada. Em Florianópolis. Esses painéis todos aí, já foi o André que... o Azu que fez, olha lá. Bem grande. Então nós vamos iniciar e vamos mostrar para você o passo a passo de como ele vai desenvolver mais essa obra. Fiquem aí! Tchau!
Então, como vocês viram, foi mais uma obra aqui feita. Está finalizada. Com muito carinho, para as crianças pequenininhas passarem aqui e aprenderem um pouco mais sobre reciclagem e um pouco mais sobre a natureza. Por hoje é só. Agradecemos aí mais essa oportunidade. O Imaculado é show. Muito obrigado. Beijo da Rose. Abraço do Azul. E tchau do Roseira. Tchau. We'll be right back.